Bom, galera, voltei, né? Sábado 12 de fevereiro de 2022, às 6 e 8 da tarde. Ô, gente, o que que eles falaram na live? Pra mim, eu até parei a live antes de acabar, né? Foi muita, muita encheção de linguiça, né? Falaram aí que o OneCover e o Jack Graham, certo, gente? Estão trabalhando aí, né? Sobre uma vulnerabilidade que o... O Elconsoft well, já tinha deixado no Twitter no dia 7 de novembro agora de 2021. E ninguém sabia até então qual era a vulnerabilidade com a Ancova e o Jack estava trabalhando, certo, gente? Vou abrir aqui e vou deixar também na descrição do vídeo, certo? É, duas fotos que né, o Elconsoft well, deixou e parece que estão trabalhando nessa vulnerabilidade, certo, gente? Aqui, em primeiro caso, o aparelho está no iOS 15.1 Certo, e a primeira coisa aqui é um processo de check-in, certo, gente, com um MacBook, né? Primeiro, botar o aparelho em DFU mod, certo, com essa versão teste do check-in, certo, gente, e logo em seguida no processo 2 aí a gente já pode ver, certo, aqui ó, que o aparelho realmente do processo era um iPhone 8, certo, tava no iOS 15.1. Certo, ele foi feito ali o né o DFU e tudo, depois ele foi montado, tá vendo os mounts aqui, a montagem da partição do sistema, certo, gente? E aí logo em seguida embaixo nota-se, né, que o aparelho ainda estava lacrado, certo? Depois que eles botaram né a, a senha do sistema, certo, do sistema iOS, né, o aparelho embaixo já tá falando aqui, ó, certo aqui, ó, aparelho data volume Unlocked, ou seja, sistema root descriptografada, certo? Gente, eles apagaram aqui a senha que eles botaram Provavelmente deve ser Alpine, né? Aquela que o, o root já tem com o GeoBreak, né, gente? Mas aí tem aquela criptografia de 256 caracteres aqui Mostra aqui embaixo, certo, gente? Data volume is unlocked, certo, gente? Então mostra que o aparelho, sim, foi descriptografado a versão root só que, gente, essas fotos aqui não mostra nada nada por nada. Só mostra que o Ruth File System foi ali, certo? Descriptografado. E foi isso aí que eles mencionaram na live, certo, gente? Agora, deixa eu sair daqui do Twitter, porque dá tá uma coisa muito chata. Eles meteram o pau em muitos donos de, de canal de YouTube. Por causa de quê, gente? Por causa. É a coisa que eu já desconfiaria, né? Tem muito youtuber aí tentando concorrer é, inscritos com outros, certo? Falando que tá botando muita mentirada, né? Igual aquele uncover, é, como é que é? O cover VIP que eu fiz outro dia, na né? Do cara lá da, da erva lá, né, gente? E tem muitos mentirosos mesmo. É, Check Rain 1.5.2, que eu também desmistifiquei aqui no canal, certo, gente? E teve até um comentário aí agora pouco aí, que falou que eu também tava descando muita novidade para muita pouca coisa. Eu não acho, certo, gente? Porque as novidades que eu tento trazer aqui no canal, certo, nesses tempos aí que vocês podem ver quantos muitos fica tentando ganhar inscrito com mentiras e palcatruas, eu tô tentando o máximo possível trazer conteúdo, né, de informação e com o maior número possível de fontes, certo? Tanto é, gente, que na descrição desse vídeo aí, Vou deixar as duas fotos aí, certo, do processo do Checkrae do 15.1 que o ANCOVA e o Checkrae estão trabalhando sobre essa vulnerabilidade, certo, gente, para estar fazendo o jailbreak do iOS 15.0 ao 15.2. Eu tive acesso a essas fotos, certo, Lá do... é o Consoft, certo, gente, e vou deixar para você que foi a... para vocês aí na descrição como prova que foi a mesma. É o mesmo processo que foi mencionado hoje, certo, gente? Sobre os casos dos youtubers aí que estão com scan, né, que é Ctrl-C, Ctrl-V de informação, né? Eu aqui já decidi por mim parar um pouco com isso também, certo? Eu não tava trazendo scan, certo, gente? Eu não tava dando Ctrl-C, Ctrl-V em assuntos. Tem aí, alguns lá, Hiro, lá, falaram que... Muita gente tá mencionando o Juan Antônio, certo? Que o Juan Antônio também tá brigado com eles. Eu não sei o porquê. Foi até uma coisa assim que eu falei. o Juan Antônio tá brigado com eles. Como assim, né? Parece que o Juan Antônio tava comentando algumas coisas que não podia comentar no, nos vídeos do canal dele, certo, gente? E aí? né, Um balé de gato, alguns lá riram que o YouTube ganha muito pouco pro pessoal tá querendo investir com o YouTube, certo? Que o YouTube tá pior do que Twitter pra para expande promessas falsas de jailbreak isso aí eu isso eu até concordo certo gente porque os caras ficam jogando muito spam Ah, jailbreak para o S tal e o jailbreak pro esse tal já saiu aí eles vão os cara vai lá no Twitter dos desenvolvedores né igual o Bright App lá deu um corte lá no, no lá esses dias lá que eu falei né por causa de quê porque os cara fica vendo promessa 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 certo e nunca que sai Aí vai lá e encheu o saco dos caras. Por isso que eu já falei lá no vídeo lá atrás, na né, Quando o Bright App deu um corte, certo? Pra vocês não ficarem lá no Twitter, lá, enchendo o saco dos desenvolvedores, certo? Gente, deixa eles trabalhar para lá. Se eles não quiser soltar ferramenta, não solta, certo? E agora, gente, eu vou entrar sobre. Sobre a live. Eu não tenho muito que comentar, não. Foi muito. muito porrinha de mesmo saco, certo? O pessoal debochando demais do YouTube, certo e tal. Enfim, né? Mas agora, gente, o que, que eu tenho a falar sobre o comentado? Lamento, certo? Essa data de dia 11 de fevereiro foi pro Valo, certo? Como vocês podem ver, não saiu, certo? E eles falaram que não tem prazo para esse jailbreak nos próximos sete dias, ou seja, vai demorar mais que o dia 19 de fevereiro. Então, gente, eu já decidi uma coisa, certo? Eu não vou ficar mais prometendo data de geobreak, mas também não, porque já é a segunda. Assim, o segundo fora que eles dão. O primeiro Linus Reins lá em outubro, certo? O pessoal que estava aí no canal sabe muito bem que prometeram e não soltaram. Certo? Agora eles prometeram o dia 11 de fevereiro, ontem, prazo máximo, né? O Iambir lá, né? O desenvolvedor que vendeu a vulnerabilidade do iOS 15.2 para Apple, que é até onde o João vai, né? Que foi onde ele vendeu a vulnerabilidade, que a Apple brechou no 15.2.1, certo? Então, esse Iambi, esse foi um dedo duro, né? Que se não fosse ele, a Apple, tá, os desenvolvedores do GeoBreak estariam trabalhando aí pro GeoBreak do iOS 15.2.1 junto com o 15.2, certo, gente? Aí o pessoal que tá falando, ah, vou ter que esperar bastante pro GeoBreak do 15.2.1. Sim. Por causa de quê? Por causa desse sem-vergonha que vendeu a vulnerabilidade do GeoBreak, né? Que os colegas dele estavam trabalhando, né? Nessa versão. Pra Apple por 25 mil dólares, né? O cara se entregou e foi ele mesmo que soltou a data do dia 11, certo? Eu tava muito confiando, gente, por causa de que de outubro pra cá, né? Desde quando o Linus Rez prometeu 5 meses, mas ali em setembro, onde que o iOS 15, saiu 6 meses já, certo? Então até o dia 19 de fevereiro eles não deram mais prazo, certo? Eles falaram que nos próximos 7 dias pode ter uma pequena. Chance de remota de sair, mas eles não prometem nada, certo, gente? Então, eu não vou nem ficar falando mais, eu não vou dar nem prazo mais para pra dia 19, certo, gente? No dia que sair, eu vou trazer jailbreak. A partir de hoje, gente, quem quiser comentar comigo e fazer alguma pergunta aí nos comentários, eu vou estar respondendo, certo? Agora, não me peçam data prevista que eu não vou falar mais. Até porque, né, que eles debocharam de alguns youtubers, né, prometendo... Falsas promessas, certo? Que vai ter GeoBreak para iOS 15.3, 15.4 Já falei para vocês que não vai ter para essas versões, né? Que talvez o CheckRain esteja Porque o software está imparável, certo, gente? Mas é porque ele depende ali daquela brecha de segurança No, no hardware do aparelho Enquanto eles desbloquearam um aparelho Eles o resto tudo com o CheckRain, certo? Agora, quanto ao Uncover É só até o 15.2 mesmo, certo, gente? Tudo que vem aí de promessas de geobreak de Uncover para 15.3, 15.4 e tal, eu tô já desmascarando que no canal, já não é à toa, certo, gente? Aí, gente, pra eu aqui, eu vou tentar fazer alguns conteúdos de vídeo. Enquanto não sai o geobreak, certo? Como eu falei, eu tenho a ferramenta do Side Dodo ali ainda pra falar dela, certo? Que ainda não fiz vídeo sobre ela e vou fazendo alguns vídeos de algumas ferramentas, alguns atalhos novos que eu tô fazendo, certo, gente? Inclusive sobre os atalhos, gente, recomendo demais que vocês instalem o aplicativo Atalhos na App Store do aparelho de vocês, certo, gente? Por causa de quê? Porque vocês nunca viram o tanto de atalho que eu tô criando para vocês, certo? Agora há pouco eu criei um atalho, né? Do, da comunidade do Geobreak, né? Porque eu tenho os, os. Como é que se fala? Os criadores de conteúdo e de responsabilidade: Felipe Tech, Juan Antônio, FCE365, certo, gente? Então eu fiz aí, né? Um atalho para vocês, youtubers do Geobreak. Vou executar aqui, eu vou deixar aí na descrição do vídeo, certo? Eu vou jogar ele pro Houtney Hub primeiro, né? para poder eu ter os créditos por ele, certo, gente? E aí vocês clicam aí, ó. Ítalo GC iOS vai redirecionar pro meu canal no, no Safari, certo, gente? O Felipe Tech, para quem quiser aí, aí na frente eu botei a ba bandeirinha dos países dos canais dele, certo? O meu aqui, o Felipe Tech é brasileiro, certo? Eu botei a bandeira do Brasil. O Antônio do Chile, botei a bandeira do Chile. Aí, Cracker Device dos Estados Unidos, FCE365 dos Estados Unidos. O Tech, certo? Que é dos Estados Unidos e Inglaterra, que é o Joe Break Royals, mudaram de nome, certo, gente? Aí tem o Apple Station Pro também, que é da Espanha, certo? Tem o iDevice News, que também é do Brasil. Tem o iDevice Movies, que é dos Estados Unidos. O Tony Julio Tech, deixei ele aqui, apesar é dele. Eu não concordar com, com as fake news que ele tá postando do Saidal aí, certo, gente? É esse daí, só que eu resolvi deixar ele aqui também, porque fora isso, né? Fora esses problemas de Saidal aí, ele tem uns conteúdos maneiros que eu vi lá no canal dele. Então, eu recomendo que vocês se inscrevam no canal dele também, certo, gente? E aqui, pra quem não gosta de Joubray, que quiser ouvir o um meme, né, do Saurik aí, né? não vou dar spoiler do que é isso aqui, vocês cliquem aqui, certo? né? E aqui tem as opções úteis também. Certo aqui em cima que tudo aqui vai redirecionar pelos youtubers que vocês quiserem marcar. Certo? Agora em opções úteis aqui eu vou clicar aqui, certo? Nessa opção para vocês ver mais o que, que tem de opção aqui, certo? Aqui para aparecer o nome do aparelho de vocês, certo? Por notificação, a versão do iOS com o aparelho de vocês está no momento. Né? Caso vocês queiram assistir tal que é essa rodinha que eu tenho na tela aqui para ativar ele, certo? Vocês cliquem nessa opção, ativar assistir vital. E do nada vai aparecer essa rodinha no aparelho de vocês, certo? E aqui embaixo, gente, deixei quatro sites oficiais aqui também. Que é o site oficial do Uncover, do CheckRain, do 3 2 e do Stories, certo, gente? Vou deixar esse atalho na descrição do vídeo, certo? Sobre o GeoBreak, quando tiver é, atualizações, certo, gente? Eu vou estar trazendo aqui no canal. Ah, gente, vou deixar também outro atalho que eu criei também, certo, gente? Esse aqui, ó, do iOS 15.x Beta. SHSH SH Saver, certo? Vocês vão simplesmente clicar nele, certo? E aqui, gente, vocês vão ter que copiar e colar o SID do aparelho de vocês, certo? Vocês veem no iTunes em algum lugar aí, caso vocês tenham, né? Vocês não precisam nem do Boa Config, certo? Essa que é a novidade desse atalho que eu fiz, certo? E vocês vão dar ok aqui. Se eu dar cancelar, vai aparecer mensagem de erro, certo? Agora, se vocês botarem o SI de dar ok, certo? Vai salvar os blobs de vocês automático, certo, gente? Aí, como esse aqui é da versão beta, certo? Porque o iOS que tá na praça agora é o 15.3.1. Mas como já tem o site ali do Conan que salva os blobs, né? Das versões finais, né? Que é o 15.3 e 15.3.1. Caso vocês queiram salvar dos 15.3... Beta 1 e 2, que estão assinados ainda pela Apple, né? E do 15.2, Beta 1 e 2, certo? Vocês veem nesse certificado aqui que eles vão salvar os blobs dessas versões betas para vocês, certo, gente? Também fui eu que criei, né? Se eu clicar aqui nos três pontinhos aqui, vocês vão ver que a autoria é toda minha, que é com esse atalho criado por Italo GC iOS, certo? Passei aí o dia inteiro criando esse atalho hoje, já testei ele, certo, gente? E ele tá funcionando perfeitinho, certo, gente? E esse daqui também, dos todos os, os Breaks, estou criando para vocês agora, certo? Gente, ele tá incompleto ainda. Mas esse atalho, o que, que eu vou trazer para vocês, gente? Notem aqui, a primeira opção, né? De mostrar a notificação para vocês escolherem a versão do iOS de vocês, certo? Aí vocês escolhem iOS 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, certo, gente? Depois que vocês escolherem esse... Esse aqui eu vou levar dias para mim fazer esse atalho, tá, gente? Vocês vê que ele tá totalmente incompleto aqui, certo? Aqui aonde tá aqui embaixo, aqui, ó, nessas opções aqui, ó, certo? Agora selecione o seu aparelho, certo, gente? Aí aqui no lugar de 1, um, 2, certo? Vou botar todos os modelos que de aparelhos que teve GeoBreak com o iOS 1, com, com o jailbreak do iOS 2, com o jailbreak do iOS 3, com o jailbreak do iOS 4 e assim até o iOS 15, que não tem nenhum agora por enquanto não tem jailbreak, certo, gente? E aí, eu vou depois que vocês escolherem qual que é o aparelho de vocês na lista, aí para aquela versão do iOS que vocês escolheram e para aquele aparelho, certo? Vou deixar uma lista assim, por exemplo, o Geobreak compatível com o seu aparelho, checkra Check n Taurine, certo? E vou deixar os links na frente para vocês clicarem e ir para o site oficial do Geobreak do aparelho de vocês com aquela versão do iOS que vocês estão, certo? gente? Então como eu vou pegar, vou ter que listar todos os aparelhos do iOS 1 até o 15 que existem até hoje, certo? Gente, todas as ferramentas de jailbreak, tô indo para todas as versões do iOS, então, gente, esse esse atalho que vai ser o mais completo que vocês já viram da história do jailbreak, né? Aí para que que eu tô fazendo esse atalho aqui para vocês, certo, gente? Vou, vou deixar disponível para a comunidade de jailbreak massa, certo? Vou deixar lá no Haltner Hub, certo, gente? Depois que eu acabar de criar. Por causa de que o pessoal fica assim, aí, tá no meu aparelho, tal, no iOS, tal, tem GeoBreak. aí vocês vão baixar esse atalho, certo? vocês vão selecionar a versão do iOS que está no aparelho de vocês. E vocês selecionam o modelo do aparelho de vocês dentro desse atalho. E vai mostrar as ferramentas que o aparelho de vocês, nessa versão do iOS que vocês marcaram, tem GeoBreak, certo? E os sites oficiais das ferramentas, certo? Pra vocês irem lá... Instalar a ferramenta no computador pelo aparelho, certo? A gente, fazer o geobreak, certo? Então, gente, já ele já executa, né? Se eu clicar nele aqui, certo? Já vai mostrar, certo? Falando que foi totalmente desenvolvida por mim, né? Aí ele faz o processo, certo? E aqui já pode, eu já mostro para vocês que tem como já vocês selecionar o iOS de vocês, né? Do 1 até o 15, certo? Vou selecionar aqui, por exemplo, né? O iOS um, certo, que é o mais baixinho de todo, que é lá de 2008, vai permitir aqui, certo? E aí vai mostrar, quando seleciona aparelho de vocês, certo? Lógico que aqui no lugar de 1 um e 2, é vou botar todos os aparelhos, certo? Eles vão se selecionar o aparelho de vocês, certo? Aí vai falar se o aparelho de vocês naquela versão e no modelo de aparelho que vocês botaram que se tem geobreak pra ele ou não. Se tiver, vai mostrar o, o site da ferramenta oficial pro geobreak, certo? Gente, então eu tô criando um monte de atalhos, certo? Vou deixar tudo na descrição, certo? E vou trazer muito vídeo de ferramenta agora de computador e de tweak de geobreak também. Enquanto eu não tenho o geobreak, certo? Lá naquele site lá do iOS Rap Updates, porque pra quem tá com o Break é pra saber. As tweaks novas que estão sendo atualizadas, certo, gente? Até sair esse jailbreak do iOS 15, né? Porque eu não vou ficar prometendo data aqui para não fazer mais, certo? Como eles já falaram, tem muito YouTube aí ganhando scan, certo? Igual um comentou para mim agora há pouco aí. Deixa eu até ver quem foi que comentou aí, né? Deixa eu ver aqui. É o... Certo, é o Max... Maxwell N. Nogueira. Aqui, ó. Veja só. Aqui, ó. Só vejo scan. Muita informação sendo postada, né? É isso aí que eles falaram, certo? Então eu tenho que concordar com o Maxwell aí, certo? E para não ficar trazendo muito esquema, muita notícia aqui, sem muito nexo, certo? Joe Break, certo, gente? Então eu vou tentar trazer esses atalhos novos para vocês, certo? Eu tô trabalhando em massa nos atalhos, certo? E vou estar trazendo os programas para vocês aí nos próximos dias de computador, de Safari, certo, gente? E tudo, né? E qualquer informação extra que a Apple aí que eu ficar sabendo. Sobre o e Apple, eu vou estar tá trazendo para vocês, certo? Gente, então é isso aí. Lamento muito, mas esse geobreak, como foi comentado lá, não vai sair antes que dia 19, certo? E não vou mais falar que dia 19 é prazo, entendeu? Não vou mais dar prazo, certo? O dia que sair vai ser esse mesmo, certo? Só sei que sai esse mês. Agora, que dia? Já falaram que ia ser dia, até o dia 11. Foi do dia 1 ao dia 11, não saiu. Aí agora estão prometendo mais sete dias, né? Eu falei que essa data poderia ter adiamentos, né, gente? Então, como tá tendo muito adiamento, já é o segundo adiamento consecutivo, né? Como o segundo, né? Já acho que até o terceiro, porque o primeiro foi lá no dia 14 de outubro, certo? Agora o segundo no dia 11 de fevereiro e agora a gente vai pro terceiro aí. Se tiver um outro adiamento, vai ser o terceiro adiamento, certo, gente? Então não tenho novidades de break para vocês no momento caso eu tenha a qualquer momento eu trago certo gente sobre esse exploit, vou deixar o link dele aí na descrição para vocês verem as fotos aí certo e verem que sim que os caras estão trabalhando fortemente certo quanto que vai sair não se sabe né como já comentaram e eles riram de alguns canais aí postando fake news né eu já falei que eu não gosto de fake news né gente e é isso aí ficamos todos com Deus daqui a pouco eu trago mais novidades certo e até a próxima, se Deus quiser.